Vai mandando a sua dúvida pra gente. Já vou dar meu bom dia pra ela. Advogada Roseli Bresciani, bom dia, querida. Bom dia. Que dia feliz, aniversário do filhão. Coisa parabéns, gostosa, né? Parabéns pra 23 ele. 23 aninhos. Pra gente é uma emoção, né? É uma sensação assim, nossa, o dever vai sendo cumprido, né? É uma sensação maravilhosa. Beijo grande então, pra você que tá de aniversário, que né, você consiga realizar todos os sonhos assim, da sua vida. Tô de aniversário, gente, lembrei agora, eu preciso mandar um beijo para meu sogrinho querido lá em Florianópolis, mas eles acompanham o programa também. Seu Didi, um beijo carinhoso, muita saúde, paz, felicidade e a vida sempre cercada das pessoas que você ama. Super beijo pra você. Bora lá, doutora. Bora lá. Pergunta já está na nossa tela. Bom dia. Não sou casada no civil, mas vivo há 20 anos com uma pessoa e temos um filho de 18 anos. Quero saber se fico aposentada caso ele vier a falecer ou ele também se eu falecer. É, nós sempre falamos aqui com vocês que nós fazemos assim, a maioria das pessoas fazem uma confusão entre pensão por morte e aposentadoria. Aposentadoria, ela é para aquelas pessoas que contribuíram para o INSS, né, e depois, cumpridas as exigências de idade, tempo de contribuição, se aposentam. Agora, assim, se o seu companheiro, no caso, ele for contribuinte, contribuir e tiver a condição de segurada, e o segurado e você de segurada, ambos terão direito à pensão por morte um do outro, tá? Porque se vocês estão numa união estável já há 20 anos, é claro que você vai ter direito se houver essa aposentadoria. Agora, se ele nunca contribuiu para o INSS, você nunca contribuiu para o INSS, daí... Ou está há mais de 2 anos sem contribuir, sem contribuir, né, daí não há o que se falar em pensão por morte. Então, como vocês ainda estão podem estar planejando, verifiquem aí se vocês estão contribuindo, ótimo. Futuramente, tanto um quanto o outro terá direito ao recebimento da pensão por morte, se os dois estiverem contribuindo, né? Se não, se só ele contribuir, você terá direito à pensão por morte dele. Agora, se você falecer sem contribuir, daí ele não vai receber a pensão por morte. Essa pessoa não precisa estar necessariamente trabalhando. Ela pode fazer essa contribuição à parte, se ela quiser, sim, e ela vai ter isso garantido lá na frente. Exatamente. Estudante pode contribuir, pode contribuir. A mulher que trabalha em casa pode contribuir. Qualquer pessoa pode contribuir para ter essa garantia de uma aposentadoria no futuro. Atualmente, bem no futuro, né? Mas... Em relação à união estável, ela não precisa se preocupar. Tem um filho com ele, já está há 20 anos com ele. Não tendo um documento, assim, um casamento no papel, não tem problema. É mais difícil porque, assim, vamos dizer, se você já tem um contrato de união estável, você vai lá direto com o documento. Facilita. E facilita. Agora, se você, de repente, com 20 anos, não é possível que não tenha uma conta conjunta, comprovante de... Tem outras maneiras de provar. Ela pode providenciar essa documentação da União Estável? Vai colocar, sim, lá no documento a data... Que quando iniciaram... Quando iniciou o relacionamento, que foi há 20 anos, também seria já... Seria o que mais se mais facilitaria. Fácil. Fazer esse contrato de união estável, você fica garantida e ele também... De uma forma mais prática e rápida na hora, né, que precisar realmente usar. Temos participação agora por áudio. Vamos ver quem fala com a gente. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Sou de Ampere. Gostaria de saber o seguinte. Eu paguei pensão até minha filha completar 23 anos, quando ela se formou. Devo fazer algum papel dizendo que parei de pagar pensão? Olha, a gente perdeu o comecinho da pergunta aqui, Nauana, você me atualiza? Eu acho que ele quer disse que a filha tem 23 anos. Uhum. Acho que ele quer saber como encaminhar essa questão do pedido de nós parar de pagar a pensão. Exatamente, perdemos o início ali. Mas essa é a questão, vamos agradecer a participação. Eu gosto tanto quando vocês mandam áudio, né? Só que a gente não ouviu de onde ele está falando, mas não tem problema. De Ampere, Nauana me atualiza aqui. Obrigada pela participação. Abraços para todos de Ampere. Ah, que legal. Ótimo. Então, veja bem.
O que que você tem que fazer? Se você e a sua filha decidiram, resolveram juntos, ó, paramos de pagar, você pode, inclusive, fazer um acordo com ela e protocolar uma petição, através de advogado, é claro, que você está sendo exonerado da obrigação de pagamento de pensão alimentícia. Ela assina, você assina, vai lá, o juiz só homologa e fica tranquilo. O que não pode é deixar de fazer essa exoneração da obrigação. Em muitos casos, a pessoa nunca vai atrás, morre o assunto por ali. Mas em outros, pode ser que ela queira vir te cobrar do período que você deixou de pagar sem ter uma autorização para deixar de pagar. Então, qual é a melhor situação? Se relacionam bem? Faça um pedido em conjunto, você e sua filha, e vai para o fórum, o juiz homologa e acaba a sua obrigação sem problemas futuros, até em relação ao imposto de renda, enfim. Várias situações podem surgir. Então, regularize com o pedido de homologação ou então entre com o pedido de exoneração de obrigação. De qualquer forma, vai precisar de um advogado aí da sua confiança, mas faz aí essa documentação. Ampere, obrigada, né, pela participação. Ampere, fica perto, né? Daqui. Me pegou agora, doutora. Não sabe? Não sei. É sudoeste do estado. Sudoeste. Ah, que é ali próximo de Capanema, Ampere, a região que a Ana conhece. Lá. Mais uma pergunta pra gente. Bom dia, não sou casada no civil. Ah, essa já entrou, gente. Troca foi a primeira pergunta de hoje, a gente já respondeu. Vamos novamente. Bom dia, queria tirar uma dúvida. Tenho duas filhas com meu ex e ele não registrou nenhuma das duas. Uma tem 6 anos e a outra é recém-nascida. Mas ele sempre corre quando a questão de registrar. Tenho provas que eu chamei ele para registrar e ele nunca apareceu no cartório. E elas são sim filhas dele. Já até chamei ele para fazer DNA, mas ele sempre nega de ir. A pensão que ele quer dar, R$200, para as duas, pois diz que ele trabalha por dia. Até essa pensão ele quer pagar, mas quando é para registrar, ele corre. Que coisa, né? E ela ainda teve um segundo filho, né? Com ele, que é um novinha. Mas o que que você deve fazer? Tem que entrar com uma ação de investigação de paternidade. No caso, ele vai ser citado para vir dizer se ele vai ou não registrar. Caso ele diga que as crianças não são dele, daí é encaminhado para fazer o exame de DNA. E depois, constatado através de exame que ele é o pai biológico, o juiz determina a inclusão do nome dele na certidão de nascimento. Então, vamos dizer assim, olha, se a tua filha está com 6 anos, você já perdeu um tempão que poderia estar recebendo pensão alimentícia. Então, faça isso. Procure um advogado, mas eu não posso pagar. Nós temos também a Defensoria Pública, né, que faz esse trabalho sem que a pessoa tenha gastos, né, desde que a situação seja de uma pessoa carente, né, claro. Nós temos aí todas as universidades que também têm lá os locais de atendimento gratuito para vocês. Então, uma ação de reconhecimento de paternidade dessa, se a sua condição financeira não permitir arcar com custos de processo e honorários de advogado, você pode, sim, recorrer a este e conseguir o direito das suas filhas de ter o nome do pai. Porque, enquanto mãe, é importante que você saiba que é a sua obrigação defender os direitos dos seus filhos enquanto eles não têm condições de fazê-lo. Nesse caso, qual seria? Entrar, sim, com a ação de investigação de paternidade, incluir o nome do pai, e sim, ele vai ser condenado a pagar pensão alimentícia acima de R$200. A menos que ele tenha muitos filhos por São aí. São processos, né, separados, doutora? Ou fazendo não, primeiro para... Faz investigação exame, de paternidade e já pede a pensão alimentícia. Daí, constatando que ele é o pai, ele fica obrigado ao pagamento das anteriores desde quando recebeu a citação. Então, mesmo se o processo demora... Você entrar, né? Você já passa a ter direito à pensão alimentícia e com certeza será mais do que R$200. Muito bem. Daqui a pouco, a advogada Roseli Bresciani volta a responder dúvidas de quem está participando com a gente. Volto aqui com a advogada Roseli Bresciani. Nem vou passar mais o telefone aqui no nosso WhatsApp, porque estamos lotados de perguntas. Porém, gente, na terça-feira que vem, a gente sempre faz isso, né, de tempos em tempos, doutora? Ah, sim. Para a gente poder atender essa demanda,
terça-feira que vem, então, um programa inteirinho só com ela, respondendo todo mundo que está participando. Bora lá para o nosso último bloco. Nós ficamos bloco. Com fome aqui com aquela Deu receita vontade, maravilhosa. Né? Ui, eu tô com uma fome. Nesse eu horário, tô aprendendo tortura. A cozinhar, gente, aqui, ó, assistindo. Vou levar, vamos levar a Roseli Bresciani no quadro, momento com a Coca-Cola, para a gente saber qual é o prato. Eu vou praticar, hein, cara. Vai praticando, doutora, e nos avisa. Vamos a mais uma pergunta. Tem um terreno que era da minha mãe e ela faleceu. Não estava no nome dela, estava no nome do antigo dono. Paguei a dívida e coloquei no meu nome. Os outros irmãos querem me processar por ter pagado tudo. Porém, o terreno ia para leilão. Consegui pagar tudo e sozinha. Qual seria a questão dela, será, doutora? A questão, eu acho que está ligada aos irmãos, né? Que, a divisão, talvez. A divisão. Porque se estava no nome de outra pessoa, deixaram ir a leilão e ela pagou sozinha, não vejo como agora eles teriam direito de reclamar. Uhum. Reclamar sempre pode. Agora, ter um resultado positivo em cima dessa situação que você me apresenta, vejo com dificuldade. Porque você arrematou esse bem no leilão. Então, não era mais um bem que estava no nome dos seus pais, já estava no nome ainda do antigo proprietário. Ainda estava no nome do antigo proprietário. Esses irmãos têm direito nesse terreno? Como é que vai funcionar isso, já que o terreno era da mãe, que já faleceu? Documentalmente, não, nunca foi da mãe, pelo jeito. Uhum. Porque ela disse que já pegou de terceiros. Então, se eles comprovarem que esse imóvel era realmente da mãe, e eles terão direito a repartir a parte paga, né? Se teve alguma parte paga, daí teria que analisar quanto foi que ela pagou e quanto vale esse imóvel. Ok. Eticamente, o terreno, como você coloca na mensagem, era da sua mãe, porém ainda estava no nome do antigo proprietário. Ela foi lá, pagou todas as despesas, porque estava em leilão, isso aí tem um custo também. Uhum. Então, eticamente, se estava no nome da sua mãe, seus irmãos têm direito a esse terreno, porém, ela vai ter que descontar tudo o que ela gastou para poder regularizar isso. Então, eu analiso que ela disse que era da mãe dela, mas nunca esteve no nome da mãe dela. Então, a prova que era da mãe dela vai ter que ser feita pelos irmãos. Ela não pagou o terreno novamente, né, doutora? Mas se estava leilão, ela pagou inteiro. Pagou inteiro. Se ela pagou, se foi é só nesse dela. Caso, é, aí se é você só pagou dela. Sozinha, vai ter direito ao imóvel. Porque como nem ela passou poderia no ter nome adquirido qualquer outro imóvel em leilão, independente de ser esse Exatamente, imóvel. Exatamente, porque ela comprou no nome de terceiro, nem era no nome da mãe Entendi. Dela. Entendi. Então tá bom, meu amor, curta aí seu terreno, então. Aproveite, fica tranquila. Temos uma participação por áudio agora. Vamos lá, olá, bom dia. Bom dia, advogada Roseli. Eu só queria informação. A minha irmã, ela é casada com um homem que já era casado. Só que quando ele separou da mulher dele, a família dele ficou com tudo que ele tinha. Depois que se conheceram, aí a minha irmã comprou uma casa da Copar e ela tinha um dinheiro. Que a gente morava no sítio e ela deu todo esse dinheiro nessa casa e ele ajudou um pouco, porque ele também não tinha. E daí eles conseguiram comprar essa casa, daí foi reformando e a família dele ficou no outro bairro que mora junto com a mãe dela. A filha dele ficou junto com a mãe dela. Agora, ela quer que a minha irmã vende a casa para dar a parte para ela. Eu queria saber se ela tem direito nessa parte dessa casa que a minha irmã comprou quase sozinha, que já faz tempo já que eles estão juntos, e agora ela está incomodando, ela quer a parte dela. Eu só queria tirar essa dúvida com a senhora. Tá certo, obrigada pela pergunta. Eu até começo a responder, doutora, ninguém é obrigado a dividir nada em vida com ninguém. Né? Não estou nem falando direito ou não dela, né? É verdade. No caso, a filha do seu esposo está equivocada. Por quê? Porque ela não pode exigir um bem de uma pessoa que está viva. Se ele está vivo, ela não tem direito a absolutamente nada dessa casa. Se ele vier a falecer, mesmo assim, ela não pode exigir que você venda a casa, porque é um imóvel que você tem direito real de habitação enquanto você viver. Então, realmente, a filha do seu marido aí está totalmente fora do que a lei estabelece. Fique tranquila,
É claro que a preocupação é assim, futuramente, se ele vier a falecer, ela vai ser herdeira dele, vai ter direito a parte dessa casa? Pode ser que sim. Por quê? Porque ela é filha dele, mas só depois do falecimento, tá? E de 50% desse imóvel. O que, que vocês podem fazer nesse caso? Procure um advogado da confiança de vocês e coloque essa situação para ver como que vocês podem se prevenir de uma situação futura, né? Tá certo. Quero agradecer a todos que participaram aí. Obrigada, tá? Pelo carinho da audiência. Terça-feira que vem, Rosilene passa o programa inteiro aqui para a gente atender várias perguntas. Doutora, muito obrigada. Vamos deixar a rede social. Ah, sim. É, eu que agradeço. A rede social é a advogada Roseli Bresciani. Um abraço para você. Até na próxima terça-feira. Até lá, doutora. Amanhã a gente se encontra às 11 da manhã. Está chegando o Jornal Tarobá, primeira edição, com reportagem especial. Não perca. Continua com a gente.